Was the year I had to leave you But now I'm seeing all the signs Is this really happening? I can't believe it's true I'm just as surprised as you Is this real? How did I can't believe it's true. I'm just disappointed. Iniciando no canal mais um vídeo de compras do mês. Já deixei passando aí um pouquinho das coisas que eu peguei no mercado. Hoje é véspera de feriado. O mercado estava bem cheio, bem movimentado. Então eu filmei bem pouquinho mesmo. Vou começar aqui mostrando para vocês que a gente comprou nas compras de hoje. Vou começar aqui pelas compras de geladeira. Se você quiser acompanhar, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Vem! gente, vou começar por aqui temos aqui esse pacote de um quilo de peixe congelado filé tá, sem pele olha que bonito tem aqui um, uma bandeja de filé de peito de frango de um quilo um pacote de camarão de 200 gramas aqui eu tenho dois pacotes de coxinha da asa Aqui tem um filé mignon suíno, uma peça, né? O preço estava bem em conta, ficou 14,61. Aqui tem um pacote de um quilo de batata congelada, uma lasanha. Aqui nos iogurtes, duas bandejas de petit suíce, né? Petit suisse da trevinho e uma aqui ó de coco e frutas vermelhas tem aqui olha duas embalagens de leite fermentado que vem seis cada uma tem aqui dois pacotes com cinco unidades cada de iogurte nessas garrafinhas Maria Fernanda ama essas garrafinhas pessoal e aqui, cinco garrafinhas de iogurte, três de morango, duas de coco. Aqui tem um requeijão, esse aqui é requeijão mesmo, tá, pessoal? É, já falei com vocês que eu conheci essa marca lá no Marte Minas, ela é muito boa, não é mistura láctea, é requeijão mesmo. É muito bom, o preço dela é bem bacana. Tem aqui duas embalagens de apresentado. E duas de queijo mussarela. Uma, duas. Aqui temos bacon e cubos. Aqui bife de hambúrguer. Tem dez, tá? Um, seis, oito, dez bifes de hambúrguer. E aqui tenho seis sticks de frango. Aqui uma cartela com 30 ovos e uma caixa com 12 unidades de leite. Vindo pra cá, eu tenho 15 unidades de whey de chocolate da Peracanjuba. Gente, é, se vocês observarem, aqui eu mostrei o preço, estava R$ 2,98. Eu tinha pego 3 unidades, aí resolvi pegar mais, né? Quando eu voltei lá pra pegar, o preço tinha baixado. Abaixou para e 1,98. Aí eu peguei todos que estavam lá. Então tem 15 unidades. Mas aqui a minha irmã vai ficar com alguns, tá? Só o de chocolate que ficou nessa promoção. Então tem 15. Isso aqui a gente usa para pré e pós treino do Crossfit. Muito bom. Aqui tem é, suco, né? Para as lancheiras da Maria Fernanda. Aí tem de uva. Morango. Tem um de laranja aqui, tem de maracujá, esses aqui de maçã que é 100% fruta e de uva que é 100% fruta. Tem duas caixinhas aqui de nescau, duas aqui que é bebida láctea de morango e duas de vitamina. Né pessoal, é, tem bastante coisa, mas é para o mês inteiro. Eu vou intercalando com iogurte também. Às vezes, quando a gente vai sair, fazer o passeio, levo também para ela de lanche, tá? Aqui de fruta eu peguei pouca coisa. Que aí eu vou comprando também no hortifruti por semana. Hoje não tinha muita promoção. E igual com a carne vermelha também. E mais carne de frango, de porco que for precisando. Eu vou pegando no açougue também. Por semana, ou a cada quinzena. Aí aqui lá hoje eu peguei uma bandeja de uva. Uma mão.

Limão Taiti tava 2,99 o quilo, ficou R$ 1,90. E aqui a cebola, 4,99 o quilo, ficou R$ 3,10, tá? Então foi isso aqui pessoal dessa parte. Vou guardar e já volto aqui pra gente dar continuidade. Continuando pessoal, temos aqui um pacote de café, um pacote de 5 quilos de arroz. Uma garrafa de suco de uva, 100% suco de uva tinto, eu e a Nandinha amamos esse suco de uva, duas garrafas de óleo, uma garrafa de polpa de suco de caju, um pacote de canjiquinha. Agora que o tempo esfriou, tá chovendo, é uma ótima época para a gente fazer canjiquinha com costelinha, com carne, fica muito bom um pacote de mistura de bolo de chocolate, um pacote de macarrão de meio quilo, um pacote de fubá, aqui tem pacotinhos de suco, tem dez pacotes de suco de sabores variados, Vou começar aqui de cima de novo, é uma lata de Nescau, uma lata de leitinho, um ketchup uma maionese, uma mostarda, uma Nutella, creme de leite, duas caixinhas de leite condensado. Essa marca aqui de 100 é muito boa, pessoal. Ele é bem grossinho, dá o ponto rapidinho das receitas. Aqui tem... Um biscoito da vaquinha, né? Piraquê. Ele é banhado no chocolate. É uma delícia. Tem quatro desse aqui, clubinho de morango recheado. E quatro de chocolate. Tem aqui, tipo wafer, dois de morango. E quatro de chocolate. Tem aqui três de maisena. E três de creme craque. É, pessoal, às vezes vocês podem achar que é muito biscoito, mas é para o mês inteiro. O Fernando leva pro serviço, tem as lancheiras da Maria Fernanda e quando a gente sai também acaba levando o biscoito para lanchinho na rua. Então, às vezes ainda acaba faltando pro mês, tá bom? É, aqui embaixo tem um, uma latinha de sardinha, um mms para Maria Fernanda, esses dois chocolates aqui, esse Stars e esse aqui da Arco disse que esse dizem que esse aqui é muito gostoso, comprei para experimentar. Tem aqui um pacote de bisnaguinha para lancheira. Um pacote de rosquinha. Aqui um pacote de pão de forma da Wickbold, esse aqui é muito gostoso. Um pacote de biscoito provilho. Aqui tem dois miojos desse de galinha, esse de galinha caipira tem dois também e três de carne tenho aqui dois pacotinhos de batata palha dois pacotinhos de milho verde e dois molho de tomate e filtro de papel tá então essa aqui é a visão da mesa vamos agora para os produtos de limpeza e higiene pessoal Aqui, pessoal, eu tenho pacote de papel higiênico e um pacote de fralda. Tem aqui esse kit: shampoo, condicionador e creme de pentear. Comprei esse para Maria Fernanda. Para experimentar, gente, essa marca eu nunca usei. Salão linda! Estava no preço bem conta esse kit, saiu por R$19,90 e são vidros grandes, né? O shampoo e o condicionador tem 500 ml e o creme de pentear 300 ml. Se alguém já usou, deixa aqui nos comentários para mim o que vocês acharam. Aqui comprei para mim esse kit do Scala, shampoo e condicionador, esse que é para dia a dia. Esse creme de pentear para mim também para o dia a dia. Esse desodorante para mim. Um pacotinho de palito de fósforo, sabonete da Maria Fernanda, três sabonetes. Aqui tem um pacote de lenço umedecido. O sab... o sabonete não, amaciante para as roupinhas da Maria Fernanda, da Ruth Esse aqui é muito bom, pessoal, essa linha de roupa infantil é muito gostoso. Tem esse rosinha e tem o azul. Eu vou intercalando entre o rosa e o azul, que é muito bom. Amaciante da Baby Soft. Eu gosto de usar o IP intenso, né? Só que dessa vez não tinha lá no mercado. Aí, ah, eu comprei esse aqui da Baby Soft. Uma caixinha de sabão em pó. Gente, mês passado eu comprei esse aqui do pequeno, que era pra completar, mas rendeu muito. Deu pra usar. O mês todinho ainda tem um pouquinho, então eu comprei ele de novo. Três detergentes. Um pacotinho de absorvente. Um pacotinho de guardanapo. Uma pasta de dente que eu já tenho ali. Um papel alumínio. Um repelente, refil, né? Que a tomada a gente já tem. E um rolo de papel toalha. Aqui. De produto de limpeza foi isso, pessoal. Olha. Tem também essa Coca-Cola. E esse pacote de batata que eu vim comendo no carro. Tem um tanto bom aqui ainda. Tem tanto bom aqui de Coca ainda. Que eu não acabei de comer, tá? Pessoal, e essa é. A notinha: olha só o tamanho, já vou mostrar para vocês o valor. E esse é o valor total das compras desse mês: e reais R$ centavos Somos gratos ao Senhor pelo pão de cada dia que ele não tem deixado faltar na nossa mesa. E pedimos também ao Senhor que não deixe faltar na mesa de cada um que está nos assistindo no dia de hoje. Pessoal, sinceramente, eu achei que ia ficar mais caro as compras desse mês. Mas ficou praticamente o mesmo valor do mês passado. E esse é o vídeo de hoje, pessoal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like. Muito obrigado por me assistir até o final. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!